Olá, seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. E é mais um vídeo de roupinhas que eu comprei na Shein. Se você não sabe do que eu tô falando, querida, tem vários vídeos aqui no canal. Então, acompanhe, fica esse vídeo que eu vou mostrar para vocês os shortinhos que eu comprei para eu malhar, porque eu sou uma garota fitness. E aí eu comprei uns shortinhos no site da Shein para eu malhar. Então, fica comigo que eu vou te mostrar. Só para lembrar todo mundo, já tem vídeo aqui no canal de compras da Shein, outros looks da Shein, como comprar na Shein, tá? Vou falar para a Bruna deixar aqui vários cards no decorrer do vídeo e aí vocês acompanhem, tá bom? Deem uma olhada, eu acho que eu vou criar uma playlist, né, de roupinhas da Shein, coisinhas da Shein, tá bom? Para vocês estarem sempre de olho e eu vou sempre trazer algumas novidades que eu vi lá no site, trago aqui para vocês, tá bom? Outra coisa, essas compras chegaram juntos com outras compras. Eu não fiz uma compra só de short. Eu fui comprando um ou outro em outras compras. Então, vou dizer para vocês que a média de chegada delas foi por aí 15, 18 dias, tá bom? Tá por aí. Eu não tive nenhuma compra da Shein que chegou muito, muito depois disso, tá bom? Então tá por aí. Esses shortinhos todos também são 1XL, tá? Que é o tamanho que eu falei para vocês dos shortinhos da Shein. Eu acho que só um é 2 ou 3XL, mas aí eu falo direitinho para vocês qual vai ser, tá bom? Então vamos lá, vamos pro primeiro shortinho, Brasil. Deixa eu pegar ele aqui. Vou mostrar primeiro eles assim, na minha mão. O shortinho primeiro é esse daqui. E de novo, meu celular, querida. Eu não sei por que eu esqueci. Bom, o primeiro shortinho é esse daqui, gente. Esse daqui é muito diferente. Olha, ele tem uma malha de elanca na cintura. E aí ele tem esse tecido que é mega sintético. Olha, ele parece um tecidinho de guarda-chuva. É bem sintetiquinho. Aí quando chegou e eu peguei na minha mão, eu falei, gente, que é isso? Eu vou malhar com uma sacola na minha bunda? Que eu achei muito sinteticão, assim, sabe? Ó, ele é 3XL, é verdade, gente. Esse daqui é 3XL, porque eu achei que ele ia ficar meio apertado na minha coxa, né? Ele tem um formato de ciclista, então ele tem essa aberturinha aqui na lateral. Enfim, a modelagem é super bonitinha. E aí, quando eu peguei na mão, eu falei, mano, que meleca que eu fui fazer, querida! Falei, não gostei. Mas assim, ó, a costura dele é maravilhosa, toda bonitinha, acabamento legal. Só tem uma coisa que eu não gosto na Shein. Eles têm um elástico que eles prendem só em uma parte, esse elástico, pra ele, tipo, não ficar girando. Porém, o elástico é solto em toda a volta. O elástico é meio solto em toda a volta. Então, às vezes, o elástico dá uma dobrada, ele enrola lá dentro. Aí você tem que ficar arrumando e tal. Isso me incomoda um pouco nas roupas da Shein. Acho que eles tinham que dar uma olhada maior. Por exemplo, tinha que ser um elástico para um cos desse tamanho. É um elástico super fino. Então ele fica embolando, assim. Você tem que ficar ligada nisso, né? Bom, tá aí na tela, né, o valor que eu paguei neste shortinho, tá? Se eu não me engano, este shortinho eu peguei ele num flash de desconto. Tanto que eu acho que foi um dos últimos. Mas eu acho que eu peguei ele num descontão. Bom, agora vamos ver no meu corpo. Gente, esse shortinho ele é perfeito. Ele ficou incrível no meu corpo. Deixou assim. É a modelagem que eu gosto, que é esse shortinho ciclista, que deixa essa aberturinha na lateral, então deixa a minha coxa livre, sem ficar apertada. Acho que eu comprei o tamanho perfeito para mim mesmo, apesar de ultimamente ser o tamanho 1XL lá na Shein para mim. Eu peguei 3XL para ele ficar folgadinho mesmo na coxa, né? E na cintura tá ótimo, tá perfeito. E caso, né, eu perca algumas medidas, dá facilmente para eu levar numa costureira e ela trocar o elástico, assim, colocar um elástico mais apertadinho, apertar as laterais e tal, para ele ficar um pouquinho mais apertadinho na cintura. Mas ele é perfeito, eu estou apaixonada por ele. Tô apaixonada, assim, virou o meu xodozinho de shorts. Bom, outro short que eu comprei lá na Shein para eu malhar é esse short preto, ó. Ele tem essas rebarbinhas. Super bonitinho, tem lacinho, né? Esse cadarcinho para você apertar, também tem desse lado. Tem essa lateral assim um pouquinho maiorzinha para ele abrir.
Como eu disse pra vocês, ó, a costura dele é péssima. Ó, o elástico tá todo enrolado aqui dentro. Depois, com calma, eu tenho que sentar aqui e desenrolar esse elástico. Ele embolou aqui dentro, ó. Ele tá todo torcido aqui dentro, mas depois eu arrumo. E esse daqui, eu comprei o tamanho 2XL, tá? Eu comprei tamanho 2XL desse shortinho, ó. Tá? A costura dele é boa, tirando essa parte do elástico, mas de resto é super boa. É uma malha, né? Bem gostosinha. Uma malha bem gostosinha mesmo, super basiquinha mesmo. Ele não tem bolso, tá? Ele não tem bolso, é uma malinha de boas. Tá aí o preço na tela pra vocês que eu paguei nele. Ele eu comprei normal, sem ser promoção. Como eu disse pra vocês quando eu vim gravar, eu esqueci de ver os preços, mas tá aí o preço. É, mas eu lembro que foi um preço ok, assim. Eu não comprei nada mega barato. Acho que o mais barato que eu peguei foi o da Flash da promoção, que eu lembro que não passou de 40 reais. Mas esse daqui, eu lembro que também não foi tão caro. Enfim, eu acho que foi ok. Porque eu queria muito um... Eu gosto muito desse modelo, assim, com essa rebarbinha, né? Com essa pontinha, com esse viés diferente da cor da malha. Eu acho muito legal. E no meu corpo? Gente, aí quando eu coloquei no meu corpo, eu não gostei da modelagem. Achei bem feinho, assim, sabe? Eu achei que ele fosse ficar igual o shortinho de ciclista também. Mais folgadinho na minha coxa, um pouquinho mais curto. Achei um shortão meio de... Sei lá, parece um... Que eu peguei um short masculino, sabe? Pra tentar vestir. Então, não achei que teve um design que valorizou minha coxa, minha bunda. Mas ok, tudo bem. É pra malhar, então tudo bem. Mas não gostei. Não gostei da modelagem. Achei bem feinho. Próximo shortinho que eu amo, gente. Cinza mescla. Ai, como eu amo cinza mescla. Brasil, é esse daqui. Ele é um de moletinho. Ou seja, é de moletom, mas é um moletom bem fininho. Muito gostoso, moletom bom, gente. Que moletom bom. Eu achei muito bacana, ó, com forrinho. Forrinho não, tipo, a parte de trás do moletom muito gostosa, assim, sabe? Nada pinica. Mesmo problema do elástico, ó. O elástico tá todo embolado aqui dentro, gente. Uó, é a única coisa que me irrita na Shein. Única coisa. Tudo que eu comprei de elástico... O elástico embola dentro, lá dentro, porque tá solto lá dentro. Cordões, né, pra eu amarrar na cintura, apertar ele. Então, ele tá bem assim, bem, ele é bem bonito, bem costuradinho. Uma costura boa também, acabamento bom, tirando o elástico. Que tamanho que eu comprei, vamos ver. Comprei 2XL, gente. Comprei 2XL, esse daqui. Ó, ele é bem grande, ele é bem grandão. Estica bem, então 2XL. Então 3XL é gigantesco. Se eu não me engano, ele ia até o 4XL. Esse aqui é bem grandão mesmo. Eu comprei 2XL. Pra mim, poderia ter comprado 1XL, que eu achei que ficou grande em mim. Até antes de eu mostrar, vamos ver aí. Pipoca na tela, edição. O valor que eu paguei nesse shortinho, tá? Eu não lembro mesmo que valor que eu paguei. Mas tá aí na tela pra vocês, tá bom? E os links, é claro, estão todos aqui embaixo. Se tiver disponível, vai estar lá escrito disponível. Aí vocês podem comprar, quem quiser. Mas aí a gente deixa o link mesmo se não tiver disponível, tá bom? Vou deixar pra vocês. E no meu corpo, eu também achei ele meio... Maria Mijona, vamos dizer assim, né? Que falam, assim. Eu achei ele um shortão meio... Eu também, quando eu comprei, eu achei que ele ia ficar tipo ciclista, né? Um pouquinho mais larguinho nas coxas e tal. Mas ok, eu gostei, ele é bonitinho, dá pra usar tanto pra malhar quanto ficar em casa também. Na verdade, eu gostei ele bem pra ficar em casa, mas usei também já pra malhar com ele. Eu gostei bastante. Ele tem bolso, ele tem um bolsinho bem bonitinho, assim, todo forradinho. Então é um shortinho assim que dá pra você ficar em casa, uma coisinha mais arrumada. Aliás, eu quero muito fazer umas comprinhas de roupinhas pra ficar em casa meio arrumada. Então, porque ultimamente eu ando ficando em casa, vocês veem nos stories, né, querida? Vocês estão ligados. E o último é uma bermuda ciclista, super bacana, que eu adorei ela, adorei de verdade. É, tanto que eu usei no meu videozinho que eu gravei da musiquinha da Cardi B, que tá lá no meu Instagram. Aliás, se você não me segue no meu Instagram, vai lá me seguir no meu Instagram. Não sei se eu já falei isso nesse vídeo, mas eu volto a falar. Vai lá seguir meu Instagram, que meu Instagram está incrível, querida.
E aí, essa bermuda é uma bermuda ciclista, então ela vai até o joelho, bem coladinha, maravilhosa. A malha, gente, é mega transparente. Esse foi um único... Ó meus dedos aqui, ó. Tá vendo? Então, ou seja, pensa nesse bagulho bem esticadinho nas suas coxonas, transparente. Então, o que que aconteceu? Pra eu usar ela pra malhar, eu tenho que usar... Eu uso uma hot pant que eu tenho, que é quase um shortinho, né? Mas é uma calcinha, então eu uso uma hot pant preta pra usar essa bermudinha pra malhar. Ela não é tensora, então, assim, ela escorrega, ela desce, a parte da cintura você fica muito, muito, muito molenga, a barriga também, tudo saculeja. Mas ok, eu não ligo pra isso, tem gente que liga, eu não ligo. Então, mas eu gostei dela, assim, mais pra look do que pra malhar. Eu comprei pra malhar porque ela estava na seção de fitness, mas eu comprei mais pra... Aí eu, chegando aqui, eu gostei dela mais pra look. Ela, eu peguei o tamanho 1XL, que foi o tamanho que eu gostei. E ela é bem bermudona. E o acabamento dela tá bem bonita, tá? Bem legal. Pipoca na tela aí, edição! Quanto que eu paguei nesta bermudinha, querida? Também foi um valorzinho, acho que foi ok. Não lembro exatamente quanto que eu paguei. Mas eu acho que foi ok. Como eu disse pra vocês, comprei essas bermudas tudo no balaio de um monte de compra. Então eu não lembro isoladamente quanto que eu paguei em cada uma. E faz tempo. Essa daqui foi a primeira que eu comprei, que chegou no começo do ano, gente. No meu corpo, como eu disse pra vocês, ela marca tudo. Tudo, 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 tudo. Porque é uma malha mega fina. É transparente. Na cintura não segura nada. Não segura nada. Enfim. É só uma bermudinha pra você colocar e falar que tá de bermuda, pra não dizer que você tá pelada. Então, assim, por isso que eu gostei dela mais pra usar pra look do que definitivamente para malhar. Então, eu usei ela umas duas vezes, eu acho, pra malhar, depois eu não usei mais não. Comenta pra mim qual dessas bermudinhas shortinho vocês gostaram, tá, querida? Porque eu amo malhar de short. Por mim, eu malharia de biquíni, tá? Porque eu odeio roupa na hora de malhar. Mas o shortinho me ajuda mais do que a legging. Se bem que agora, né, querida, eu tenho uma legging muito incrível. Vão lá no meu Instagram pra vocês verem a minha legging da minha parceira. A parceira que é a Fitness. Então eles me mandaram uma legging muito incrível. Mas antes eu estava sem leggings boas, assim, né? E aí eu gosto de malhar de shortinho. Elegi shortinho pra eu malhar, que eu amo demais. Querida, então o vídeo de hoje é esse, tá bom? Eu amei fazer essas comprinhas. Me digam também o que vocês querem que eu procure lá no site da Shein pra trazer pra vocês, pra falar, era isso que eu queria, tá bom? Que eu vou adorar saber. Então eu fico por aqui, ó. Um beijo e até o próximo vídeo.